Fala aí, moçada, beleza? Lisa Cássia e Gustavo Guerra. Underworlds Techniques. Hoje é dia de maldade total, hoje é dia de unboxing novamente, né? O nosso querido unboxing. Chupa. É isso daí, meus queridos. Essa caixona é grande, hein? Olha, pessoal, isso daqui era um sonho. Era um objeto de desejo. Eu não vi ele ainda. Mas, na verdade, eu sei o que é. Mas isso daqui é uma coisa que eu queria muito. Veio lá da Sonotec, certo? A galera já viu na thumb do nosso vídeo. E, nossa, vai ser um prazer inenarrável abri-lo. Então, vamos só começar aqui os abrimentos da caixa. Aqui, vou tirar os negócios aqui. É, Lisa, sai de perto. Faca usada. O que vocês acham? Ui, quase foi meu dedo. Cuidado. Peraí. Eu vou fazer isso. Então, pode deixar que eu vou... Oh, caramba, tô um pouquinho... Meu Deus, tira essa mão. Um pouco na maldade. Cuidado o dedo, Lisa Cássia, senão, ó, que aqui é a faca de Jorge. Peraí. Oh, Deus. Tem um aqui. Deu até coceira no nariz aqui, um negócio aqui. Sabe pra que serve essa parte aqui do lado? Pra fazer assim, ó. É isso daí, meus queridos, na maldade. Meu Deus, é a coisa mais linda do pai. Este case é top, né? Nossa Senhora. Vendo plástico aqui. Grudando tudo aqui o negócio. Lisa Cássia, então como que nós vamos tirá-lo daqui de uma forma... Eu já sei. Eu vou rasgar esse lado para eu conseguir tirar ele de ladinho. Rasga até lá embaixo. É na maldade. Eu só não posso... Você me ajuda a passar o aspirador aqui depois? Tcharam. Hein, Lisa Cássia? Não sei. Vou pensar. Oxi! Claro que hoje... Ah, a gente podia trocar esse negócio de faca, né? Eu tô começando a ficar com medo aqui, certo? Peraí. Eu quero tirar ele de lado, agora vai na mão. Peraí. Nossa, veio uma caixinha aqui dentro. Pegadinha do malandro. Veio nada dentro da caixa. Sabe o que? Eu vou pisar aqui. Pra dar estabilidade. Peraí, vou pisar na caixa. Olha só o nene. Dá um look aqui no cantinho. Dá um look aqui na maldade. Deixa eu tirar essa caixa. Não faça assim que arrebenta o plástico. Não? Deixa eu ver. Acho que não vai arrebentar, não. Vai arrebentar. Nossa Senhora. Exato. Nós vamos utilizar agora um efeito especial. Calma, amor. Eu vou fazer o efeito especial. Faz. O efeito especial é o seguinte. Eu vou falar umas palavras mágicas e, de repente, esse plástico... Não estará mais aqui e também nem essa caixa. Certo? Ratimbundundum, detesto maionese com goiabada e vinho seco, certo? Da safra de 1987. Tchanã! Tá aqui o abençoado, meu Deus do céu. Esse daqui era o grande sonho da minha vida, sim. Ele é o suprassumo dos violões Takamine Nylon. Esse daqui é o famoso TH-90. É o top dos pixels das galáxias. Lisa Cássia, eu posso pegar ele um pouquinho? Eu tenho até medo. Meu Deus do céu. Meu, ele é pesado, né? É. Ele tem uma pegada totalmente erudita. O braço dele é quadradinho aqui, é um formato C, bem bujudinho. Ele não tem marcação também, bem doido. Meu, o pré dele é valvulado, então se você olha aqui, ó, tem uma válvula aqui dentro. E olha, amor, que detalhe, ó. Ele é lindo. Lindo. A boca dele é um pouquinho mais, ó, alargada. Putz, animal. Esse daqui era o grande sonho. Eu quero agradecer demais a Sonotec, meu querido amigo Norton, por essa parceria. E aí, tá aí. TH-90. O rei dos violões de nylon da Takamine Japão. Obrigado mesmo do fundo do coração. E agora, sem enrolação,
vamos fazer um som com o TH90, beleza? Então, curte aí.